Bom, pessoal, tudo bem? Como é que você está? Continuando os reviews aqui no canal, a Banggood me mandou alguns produtos e um dos produtos que eles mandaram dois produtos da Blitzwolf. Eles mandaram esse monopod aqui. É um pau de selfie, tá? Não tem muito a ver com o que a gente usa, mas como ele pode ser acoplado na Xiaomi, na GoPro, no celular, como eu tenho a câmera tem um desse aqui, né? Eles me propuseram fazer o review, mandaram o produto, vou fazer o review e vou colocar aqui na descrição do vídeo o link do produto conforme eles me solicitaram, tá? É bem bacana, tá aqui, tem aqui atrás bastante informação, é bem legal. Vou colocar aqui, mudar a câmera de posição e mostrar bem e melhor. Tá bom, pessoal? Então, até daqui a pouco. Bom, pessoal, vocês viram aí, né? Então, como eu falei, o Banggood me mandou esse monopod aqui, é um pau de selfie. Então, vamos lá ver o que que tem aqui na caixa, né? Deixa eu segurar de pé aqui. Então, o que que ele tem? Ele é um cabo. Esse vem numa caixa bem interessante. Esses produtos dessa Blitzwolf tem uma qualidade bem interessante, tá? Aqui atrás tem um QR Code, você escaneia com o teu celular. Tem o link para o aplicativo da câmera, tanto para iOS quanto para Android, mas ele tem nas duas lojas tem o BT Shutter, que é o nome do aplicativo, ok? O que mais que eu posso falar? Ele tem 90 centímetros de comprimento, tá? Ele pode ser usado tanto para telefone celular ou para câmera. Eu pedi, eles me ofereceram, eu achei interessante para eu poder usar tanto com as câmeras, né? E também com o celular. Não para o celular, mas mais para as câmeras, né? Então vamos lá, vamos abrir para ver o que que tem aqui na caixa. Então, vamos lá. Ele vem aqui um cabinho USB para carregar a bateria. Uma coisa que bem interessante que falam é que a bateria dele dura até 30 dias, tá? Então vem um cabinho USB, vem um mosquetão que é para prender na parte inferior aqui, para se você quiser levar numa mochila, alguma coisa assim, né? Vem um manualzinho, né? Tem o link de onde você fazer o download do software, né, do BT Shutter, que é o aplicativo se você quiser usar o telefone, né, e o stick propriamente dito. É uma coisa bem legal que para quem quer usar com o telefone, ele tem esse suporte aqui que ele é todo emborrachado, tá? Não estraga o telefone. Ele é todo dobrado aqui, articulado, e ele tem uma mola. E ele prensa teu telefone aqui. Eu vou pegar o meu telefone aqui. Então, como é que você faz? Você coloca o teu telefone aqui, puxa e prende e segura aqui, tá? Então é basicamente assim que funciona, ok? Ele tem 22 centímetros e meio totalmente fechado, e para que você abra, você roda e vai puxando todos os segmentos, tá? Ele fica com 90 centímetros e depois você vira para a direita, assim ele destrava, né? Você diminui ou aumenta e depois vira novamente e ele trava. Fica com 90 centímetros de comprimento. Ele é bem leve e bem resistente. Ele é feito de alumínio, todo de alumínio. É numa qualidade bem interessante. Tem bastante etiqueta indicando como acionar. É de um material emborrachado, empunhadura. Aqui o que que tem? Uma interface micro HDMI, micro USB para você carregar a bateria dele, que dura até 30 dias. Um botão liga e desliga, tá? Aqui tem um botão de zoom, mais e menos, que funciona com o software dele. Nos celulares da Samsung,
ele não precisa do software, ele o próprio software da câmera da Samsung, ele faz a interface, tá? O botão para você disparar a câmera, né, para iniciar a filmagem ou não, e o botão para iniciar o sincronismo com desculpa, para iniciar o sincronismo do Bluetooth ou para você virar a câmera, tá? Eu vou montar ou na Xiaomi ou na GoPro, provavelmente na Xiaomi, para eu também testar o frame. Outra coisa legal é que aqui no, na cabeça dele, ele tem esse adaptador que você pode tirar e ele fica com a base que você pode colocar qualquer suporte compatível com os acessórios da GoPro. Então você pode colocar o frame, você pode colocar o Skeleton, você pode colocar a caixa estanque, você pode colocar o que você quiser, você pode colocar aqui, tá? Então é bem interessante, não é nada do outro mundo, só que lógico você tem que trocar isso, porque não serve esse cara no qualquer caixa que vai usar. E vem com essa alcinha aqui. Aqui atrás tem a rosca para você prender o mosquetão, né? Que é uma rosca de 1/4, eu acredito que seja aqui. Tá? Tá aqui, você prende o mosquetão, se você quiser prender e andar em mais algum lugar, tá aqui, tá? Eu não vou rosquear, mas é isso aí. Beleza, pessoal? Obrigado e até mais.